em relação ao CARF movida pela Ordem dos Advogados do Brasil, essa ADIM não houve concessão de liminar pelo ministro Dias Toffoli, que é o relator da matéria. É, a OAB já dialogou com o governo, com o ministro Fernando Haddad. Há um diálogo que o limite é a proposta apresentada pela OAB, mas que extingue o procedimento como está hoje, que é o único na OCDE em que existe um indúbio que favorece, na prática hoje, na existência do novo sistema, a 120 empresas. Né? São 120 empresas com esse sistema que foi adotado desde 2019, que instituiu o prejuízo do erário público, que foram beneficiadas ao longo desse tempo. No ano passado, só 24 empresas lucraram 26 bilhões de reais às custas do erário público, às custas desse sistema. Então, há uma determinação do governo de que esse sistema, como está, não pode continuar e não continuará. Né? E o governo vai perseguir a meta nesse sentido, de não manter esse sistema como está. Houve uma mediação proposta pela Ordem dos Advogados do Brasil, que é uma mediação que teve audiência da parte do governo, da parte do ministro Haddad. O senhor acredita que essa proposta da OAB hoje tem mais aceitação que a proposta inicial? É uma mediação possível para o relatório final, para a construção do relatório final. Uhum. A determinação do governo, a determinação do ministro Haddad e a determinação dessa medida, que é uma medida de impacto fiscal, né, que tanto tem sido reivindicada medidas de impacto fiscal por parte do governo, é não manter o sistema do CARF como está atualmente. O sistema do CARF como está atualmente é uma anomalia no mundo. Não existe na OCDE e fere, inclusive, as expectativas e as perspectivas do Brasil de entrar na OCDE à manutenção desse sistema. E não existe nem fora da OCDE, não existe na América Latina um sistema igual a este. Então, esse sistema não pode continuar, porque esse sistema já representou para o erário público um prejuízo que pode chegar a R$1 trilhão. Né? E foi adotada a partir, reitero, de uma anomalia. Foi uma emenda no medida provisória em 2019 que passou ilesa ao Senado e, no meu entender, irresponsavelmente, foi sancionada pelo presidente da República de então. E a MP do COAF, líder, também foi tratada hoje? O ministro fez uma rápida exposição que a intenção do governo e ao acordo, houve acordo com os líderes da base de apoio ao governo que estavam presentes. A intenção do governo é nada mais, nada menos que restaurar o COAF para o status que esteve antes. Eu quero lembrar que na vigência do governo anterior, se tentou transferir o COAF absurdamente para o Ministério da Justiça. E o Congresso corretamente reagiu colocando no Banco Central. O próprio presidente do Banco Central já esteve com o ministro Fernando Haddad e já concordou que não é adequado o COAF estar no Banco Central. Então, a própria instituição que hoje cedia o COAF já concorda que o COAF tem que ser sediado no âmbito do Ministério da Fazenda. Né? Isso foi apresentado, essa argumentação é apresentada pelo ministro, e eu considero algo mais do que lógico, porque o COAF, a autoridade de operações atípicas, não é o COAF. O COAF é um algoritmo que detecta a operação atípica. Né? Por lógica, esta instituição, óbvio, tem que ficar no âmbito do Ministério da Fazenda. Agora, líder, em relação à reforma tributária, âncora fiscal, o que deve ser levado primeiro para o Congresso? Como é que isso vai caminhar? Bom, temos que ter um acordo ainda sobre a reforma tributária. O ministro ainda deve ter outras conversas conosco, também no âmbito do ministro Padilha e dos dois presidentes das casas. Nós temos duas propostas de reforma tributária, a PEC 45, que está na Câmara dos Deputados, e a PEC 110, que está no Senado. Precisamos construir preliminarmente um acordo com os presidentes da casa sobre a tramitação. Eu estou muito convencido que nós conseguiremos a tramitação esse ano e a aprovação até o final desse ano. Né? E isso representará um ganho de 10% do produto interno bruto. Essa é a importância da reforma tributária. Mas eu acredito que nós conseguiremos resolver antes. Não sei, a tramitação ainda precisamos ajustar. A resolução está mais avançada da Câmara. Mas acho que precisamos de uma conversa de pacificação, sobretudo com o Senado, visto que tem uma proposta também lá no Senado. Está mais encaminhada e tem uma simpatia maior do Ministério da Fazenda para a proposta. Tem uma simpatia maior do governo pela identidade para a proposta que tem na Câmara. Mas, por óbvio, como existem duas propostas,
por óbvio, a concertação em definitivo disso necessita também ser feito com o Senado. E quanto à âncora fiscal, estou convencido que até abril nós aprovaremos a âncora fiscal. A equipe econômica do governo está debruçada sobre ela, apresentará o quanto antes, até abril, início de maio, nós teremos uma nova âncora fiscal aprovada e certamente será aprovada antes da reforma tributária.